aqui a fogueira de São João. Aqui a fogueira de Santo Antônio, para ver se eu me caso. Hoje ou amanhã. Santo Antônio. Você tem que me casar, meu filho, que eu não aguento mais ser solteiro. Aí tô fazendo essa fogueira aqui, ó. Com certeza. Você não vai deixar. Eu tô querendo casar, Maria Antônio. Tá. Hoje é Não dia quer dizer que vai casar com São Pedro. de Santo Antônio, não. Hoje é dia de Santo Antônio, minha filha. Eu tô fazendo fogueira pra poder casar, Maria Antônio. Mas eu tenho o santo casamenteiro. Tô até filmando aqui, ó. Não, tu tá me filmando não, né? Tô sim, Silete. Olha. Olha isso, Silete. Pois ó, crente fazendo fogo. Tu vai matar a tua, pronto, bem aí, ó. Acender agora a fogueira de Santo Antônio. Eu tô doido pra casar, gente. Não é possível que eu não case. Vou abençoar a fogueira de Santo Antônio. Pegar fogo. Abençoe para que eu possa me casar daqui pro ano que vem. Vou colocar fogo aqui agora. Não é possível que eu não case. Queima danada. Tá ruim de pegar fogo, gente. Vamos ver se pega. Queima. Eita, o fogo tá devagar. Vamos ver se queima de verdade. Não é possível que eu não case daqui pro ano que vem. Santo Antônio me abençoe. Eu case logo. Tá difícil casar nessa região. Aí, gente, a fogueira de Santo Antônio diretamente da mansão Crazy. Eita, parece que eu vou casar, porque a fogueira tá quente. Sinal, quando o fogo é quente, sinal que o casamento vai ser bom, vai ser quente também. Eita, Santo Antônio. Queima, Santo Antônio, queima esse azar. Queima essa maremolança. Esse azar danado que entrou na minha vida, que nunca casei. Já com 16 anos. Nada de casamento. O azar da peste. Dessa vez tu queima em nome de Jesus. Em nome do povo de intercessão de Santo Antônio. Dia 13 de junho. Dia de Santo Antônio, Santo Casamento. Dessa vez eu caso, gente. Em nome de Jesus.